as cartas guardadas que o tempo amarelou. É lembrança do passado que no meu peito ficou. Cada frase é uma saudade do tempo do nosso amor. Cada frase é uma saudade do tempo do nosso amor. Olá, amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estamos trazendo para vocês a videoaula da música Velhas Cartas, música aí do Tonico Tinoco, né? E gravações aí por vários artistas também, né? E a gente está trazendo para você essa videoaula que é muito legal. Você aprendeu uma valsa que dá para ir colocar nos bailão aí, né? Que fica muito legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então a videoaula, né? No tom aqui de Fá maior, o ritmo aqui é valsa, tempo 170. E aqui eu estou usando um acordeon. Esse acordeon é do Porca Véia, né? O ritmo é um acordeon mais diferenciado aqui que eu tenho no meu PEC 2022 ou PEC 2024, você pode usar, né? Pode usar qualquer acordeon também, né? Mas esse aqui fica mais legal. Feita no tom de Fá, né? Escala do Fá. Vai lá, começando aqui, ó. Segunda parte. Aqui é duas vezes igual, né? Agora entra a outra parte. É diferente, hein? De novo. Então duas vezes igual, né? Bem certinho, só continuar ali que dá certinho aqui, né? Então assim, o Tonico Tinoco eles faziam, começava naquela parte praticamente como se fosse a parte do meio aqui, né? Mas essa parte final, na verdade, né? Eles só repetindo duas vezes essa parte intercantando, mas não, eu acho que fica mais bonito assim, né? Mais cheio, né? O acorde mais cheio fica bem, bem bacana. Então é só praticar, né? Em dueto, sempre em duas teclas aí, né? Fica bem legal. E só praticar, ok? Então esta é a videoaula de hoje.